prazo para o cadastro biométrico terminou nos municípios em que era obrigatório. Caso o eleitor não tenha feito o procedimento, o título foi cancelado e ele não poderá votar neste ano. Para regularizar o título, o eleitor precisará ir ao cartório eleitoral, posto ou central de atendimento perto de sua casa. Jéssica Silva, para Fapcom, nas eleições 2018.